Boa noite a todos. Meu nome é Lidiene. Nós vamos falar um pouco sobre ergonomia ocupacional. Eu vou contar para vocês um pouco da história da ergonomia. O que é ergonomia? Ergonomia vem de duas palavras gregas: ergon, que significa trabalho, e nomos, que significa leis, regras e normas. Ela é usada para descrever a ciência de adaptar-se à tarefa ao trabalhador e não forçar o trabalhador a adaptar-se à tarefa. A ergonomia é um estudo científico que estuda a relação entre o homem e seus meios, métodos, espaços de trabalho e meio ambiente. A ergonomia previne o surgimento de doenças ocupacionais durante o processo de produção da atividade do trabalhador. Ela evoluiu durante a Segunda Guerra Mundial, através da rápida produção de armamentos e máquinas para a guerra. Ocorriam muitos acidentes, principalmente devido às condições precárias nas quais as produções eram realizadas. Através da utilização dos equipamentos e máquinas mal projetadas, que dificultavam operações simples e contribuíam para perdas de soldados. Então, eles usavam mal, não tinham boa postura, então acabavam perdendo soldados no equipamento mesmo simples. A evolução do conceito de ergonomia se deu no período da década de 50 a 80 e foi passada por três fases, onde vai dar o prosseguimento. Boa noite a todos, meu nome é Amanda. Eu vou falar para vocês um pouco sobre as três fases da evolução da ergonomia. Na primeira fase, o objetivo era mudar o posto de trabalho, as ferramentas, as máquinas, adaptando-as para as dimensões do trabalho. Na segunda fase, o objetivo era adaptar as condições ambientais, os agentes físicos, químicos, para melhor conforto do trabalhador. Na terceira fase, o objetivo foi estudar, pesquisar e desenvolver o processo cognitivo do ser humano, trabalhando as questões psicológicas para minimizar os danos mentais do trabalhador. Hoje em dia, a ergonomia ocupacional, ela serve para capacitar os trabalhadores na observação dos riscos ergonômicos causadores de acidentes do trabalho e também das doenças ocupacionais. A ergonomia ocupacional, ela serve também para introduzir a metodologia de análise ergonômica do trabalho com o objetivo de diagnosticar, propor mudanças positivas nos ambientes de trabalho, sistemas, rotinas e também nos postos de trabalho. Prosseguindo agora com o assunto. Boa noite a todos, meu nome é Laura. Eu vou falar sobre as especializações da ergonomia. A ergonomia física, ela está relacionada com as características da anatomia humana, antropométrica, fisiológica e biomecânica, em sua relação à atividade física, incluindo também o estudo da postura do trabalhador, manuseio de materiais, movimentos repetitivos, distúrbios músculo-esqueletais relacionados ao trabalho e projetos de posto de trabalho e segurança. A ergonomia física, ela está relacionada a doenças físicas, músculos, tendões, um exemplo de recepcionista. Ergonomia cognitiva, refere-se aos processos mentais, tais como percepção, memória, raciocínio, resposta motora, conforme afetem as interações entre seres humanos e outros elementos de um sistema.